Olá, vamos hoje aprender mais alguma coisa sobre a plataforma de apoio ao ensino. Nós sabemos que a primeira coisa que teremos que fazer é estar logados. Eu posso ver as disciplinas, mas não posso, de forma alguma, aceder a elas sem sem estar logado. Eu vou-me logar neste momento como administrador para que percebam essa parte. Normalmente essa parte é feita por alguém e tem a ver com as disciplinas. Vamos aprender então como criar uma disciplina. Entramos. Este processo às vezes demora um bocadinho ou não. Reparem que eu cliquei na disciplina e ela automaticamente foi para abrir uma disciplina que eu tentei aceder. Se o meu utilizador não me permitisse aceder, diria que teria que falar com o professor para que isso acontecesse. Tenho aqui um botão que diz ativar modo edição. Se eu quiser fazer alguma alteração a tudo, tenho que clicar nesse botão e passa o botão a chamar-se desativar o modo de edição. Entretanto, aparecem-me aqui uns ícones que mais tarde nós vamos ver para que é que servirão. Se eu for então a formação de professores, que é uma categoria, ou ano letivo, que é também uma categoria, eu posso introduzir disciplinas dentro delas. Eu vou então introduzir uma disciplina de teste na formação de professores. Tenho aqui um botão que diz adicionar nova disciplina. Clico em cima do botão e então vou ter que dar o nome completo à disciplina. Teste. Disciplina de teste. Vou ter que lhe dar um nome curto. Vou lhe chamar teste. Vou lhe dizer aonde, em categoria que ela vai estar, se ela vai estar visível ou vai estar oculta. Para já vou pôr visível. A data de início, o código. Eu normalmente utilizo o mesmo código. Um pequeno resumo da disciplina. Esta disciplina não tem efeitos práticos. Pronto. Como veem, posso, se quiser, utilizar o corretor do browser ou corrigir manualmente. Posso inserir ficheiros em formato PDF ou outro qualquer para ali. Depois tenho um conjunto de itens que posso trabalhar. Para já, o formato de disciplina. O que é isto do formato de disciplina? Em que formato é que ela vai estar? Por norma aparece o formato semanal. E o formato semanal porquê? Porque as pessoas preparam as aulas por semana. Eu pessoalmente não considero que esta seja a melhor forma de se seccionar a informação. Depois temos o formato por tópicos, em que cada conteúdo é tratado como um tópico e nós podemos controlar toda a disciplina através de pequenos subcontentores da própria disciplina. Isto é, podemos controlar por conteúdos. Utilizo muito este formato, acho que é o melhor para se produzir informação. Depois temos o formato social, que é um formato de interação, e o formato de atividade única, que trata a disciplina como um todo, isto é, o conjunto de conteúdos como um só. Como disse, eu normalmente trabalho em tópicos e dentro dos tópicos
deixo aqui o número de secções que eu entendo. Elas estarão ocultas até serem apresentadas e a forma como podem ser visualizadas ou não. A aparência, eu posso forçar um idioma daqueles que eu tenho, eu neste caso tenho o inglês e o português, imaginemos que estava com uma disciplina de inglês, posso forçar a que a minha Moodle apareça em inglês. O número de notícias a mostrar, se mostro a pauta aos alunos ou não, por defeito ela vem que sim, se mostro relatórios de atividade ou não. Aos alunos, eu aqui tenho situações em que utilizo sim, outras em que utilizo não, consoante o grau de maturidade dos alunos. O tamanho do upload, por defeito vem o máximo que a plataforma, que a parte do servidor permite, portanto os 128 MB, mas se nós quisermos, podemos reduzir o tamanho do upload. Se permite acesso a visitantes ou não, por defeito vem que não, mas eu posso dizer que sim e até posso colocar uma palavra passe. Qual é a vantagem que isto dá? Se eu fizer isto, toda a gente vai poder ver a minha disciplina sem que a altere. Se eu meter aqui uma palavra passe, posso perfeitamente dizer, ah, quero visitar, então vá lá, escreva esta palavra passe e acabou. Por defeito, vem que não, e apenas os alunos registados conseguem aceder à disciplina. Se permite grupos ou não, eu posso trabalhar com grupos e esses grupos podem ser separados, isto é, não se veem uns aos outros ou visíveis. O trabalho em grupo muitas vezes tem interesse para nós se nós queremos criar pequenos níveis ou subníveis dentro do próprio sistema. Se não tiver, não é muito importante, pois podemos fazer isto na própria disciplina, isto é, temos um trabalho de grupo e podemos criar os grupos por lá. E podemos ainda alterar o nome dos papéis que lá estão. Também não é nada que não se possa fazer depois. Basicamente, importante é forçar o idioma se não for se a disciplina for uma língua estrangeira e escolher o formato da disciplina e preencher esta parte aqui que é o nome da disciplina e o sítio, a categoria onde ela se encontra. Pronto, depois de tudo isto preenchido e da pequena descrição, é só gravar e inscrever quem nós queremos que por lá esteja. Eu vou inscrever um colega, ou antes, vou inscrever um aluno qualquer. Para tal, só tenho que fazer isto. Acabei de fazer as minhas inscrições, termino. E reparem que os papéis que foram atribuídos foram os papéis de aluno. Mas aqui ao professor eu vou querer atribuir o papel de professor. Quando clico em cima deste mais, aparece-me gestor, professor, professor não editor. O que é que faz o gestor? O gestor permite que eu possa alterar todos os conteúdos dos meus colegas dentro daquela disciplina, se houver mais que um professor. No caso do professor, permite que eu gira ou faça a gestão dos meus conteúdos, mas não interfira com os conteúdos dos meus colegas,
conteúdos e atividades que mais tarde nós vamos ver. Professor não editor permite criar as aulas, lecioná-las, corrigir testes e fazer as avaliações. Não permite a introdução de conteúdos novos. Aluno, já sabemos. Bem, vamos pôr então aqui professor. E aparece-me ali professor e então apago o aluno. Está feito. Se eu quiser ver a minha disciplina, ela estará agora aqui no cima, disciplina de teste. Vamos lá ver uma coisa. De facto, o administrador tem sempre acesso a tudo isto. Mas como é que o professor vai ver a sua disciplina? Vamos então sair daqui e entrar como professor. Não se esqueçam que a palavra passe tem que ter números, letras e um caractere especial. É uma questão de segurança. Tenho aqui uma mensagem, se quisesse pedir vê-la, vou ignorar para já. Venho a professores. Reparem, se eu for à educação pré-escolar, sei quais são os professores, mas não consigo. Esta disciplina não aceita inscrições neste momento e não consigo fazer nada. Venho à formação, outra vez, e venho então aqui à disciplina de teste, que é a tal disciplina que eu criei e onde me transformei, onde dei as permissões de professor a mim mesmo. Vou ativar, então, o modo edição. Isto às vezes demora mais ou menos consoante a minha internet estiver. Pronto, tenho logo a começar e à cabeça um fórum de notícias. Este fórum de notícias é um fórum genérico. Eu posso ter cá uma notícia ou as notícias que eu achar que quero desenvolver. Assunto, teste, teste, e agora escreveria aquilo que me interessasse. Poderia pôr aqui ficheiros e a submeter ao fórum. Continuar. E estaríamos resolvidos. Olá, vamos hoje aprender mais alguma coisa sobre a plataforma de apoio ao ensino. Nós sabemos que a primeira coisa que teremos que fazer é estar logados. Eu posso ver as disciplinas, mas não posso de forma alguma aceder a elas sem sem estar logado. Eu vou-me logar neste momento como administrador para que percebam essa parte. Normalmente essa parte é feita por alguém e tem a ver com as disciplinas. Vamos aprender então como criar uma disciplina. Entramos. Este processo às vezes demora um bocadinho ou não. Reparem que eu cliquei na disciplina e ela automaticamente
foi para abrir uma disciplina que eu tentei aceder. Se o meu utilizador não me permitisse aceder, diria que teria que falar com o professor para que isso acontecesse. Tenho aqui um botão que diz ativar modo de edição. Se eu quiser fazer alguma alteração a tudo, tenho que clicar nesse botão e passa o botão a chamar-se desativar modo de edição. Entretanto, aparecem-me aqui uns ícones que mais tarde nós vamos ver para que é que servirão. Se eu for então a formação de professores, que é uma categoria, ou ano letivo, que é também uma categoria, eu posso introduzir disciplinas dentro delas. Eu vou então introduzir uma disciplina de testes na formação de professores. Tenho aqui um botão que diz adicionar nova disciplina. Clico em cima do botão e então vou ter que dar o nome completo à disciplina. Teste. Disciplina de teste. Vou ter que lhe dar um nome curto. Vou lhe chamar teste. Vou-lhe dizer aonde, em categoria que ela vai estar, se ela vai estar visível ou vai estar oculta. Para já, vou pôr visível. A data de início, o código, eu normalmente utilizo o mesmo código. Um pequeno resumo da disciplina. Esta disciplina não tem efeitos práticos. Pronto. Como veem, posso, se quiser, utilizar o corretor do browser ou corrigir manualmente. Posso ainda inserir ficheiros em formato PDF ou outro qualquer para ali. Depois tenho um conjunto de itens que posso trabalhar. Para já, o formato da disciplina. O que é isto do formato da disciplina? Em que formato é que ela vai estar? Por norma aparece o formato semanal. E o formato semanal porquê? Porque as pessoas preparam as aulas por semana. Eu pessoalmente não considero que esta seja a melhor forma de se seccionar a informação. Depois temos o formato por tópicos, em que cada conteúdo é tratado como um tópico e nós podemos controlar toda a disciplina através de pequenos subcontentores da própria disciplina, isto é, podemos controlar por conteúdos. Utilizo muito este formato, acho que é o melhor para se produzir informação. Depois temos o formato social, que é um formato de interação, e o formato de atividade única, que trata a disciplina como um todo, isto é, o conjunto de conteúdos como um só. Como disse, eu normalmente trabalho em tópicos e dentro dos tópicos deixo aqui o número de secções que eu entendo. Elas estarão ocultas até serem apresentadas e a forma como podem ser visualizadas ou não. A aparência, eu posso forçar um idioma daqueles que eu tenho. Eu, neste caso, tenho o inglês e o português. Imaginemos que estava com uma disciplina de inglês. Posso forçar a que a minha Moodle apareça em inglês. O número de notícias a mostrar, se mostro a pauta aos alunos ou não, por defeito ela vem que sim, se mostro relatórios de atividade ou não. Aos alunos, eu aqui tenho situações em que utilizo sim, outras em que utilizo não, consoante o grau de maturidade dos alunos. O tamanho do upload, por defeito, vem o máximo que a plataforma, que a parte do servidor permite, portanto, os
128 MB, mas se nós quisermos, podemos reduzir o tamanho do upload. Se permite acesso a visitantes ou não, por defeito vem que não, mas eu posso dizer que sim, e até posso colocar uma palavra passe. Qual é a vantagem que isto dá? Se eu fizer isto, toda a gente vai poder ver a minha disciplina sem que a altere. Se eu meter aqui uma palavra passe, posso perfeitamente dizer: ah, quero visitar, então vá lá, escreva esta palavra passe e acabou. Por defeito, vem que não, e apenas os alunos registados conseguem aceder à disciplina. Se permite grupos ou não, eu posso trabalhar com grupos e esses grupos podem ser separados, isto é, não se veem uns aos outros ou visíveis. O trabalho em grupo muitas vezes tem interesse para nós, se nós queremos criar pequenos níveis ou subníveis dentro do próprio sistema. Se não tiver, não é muito importante, pois podemos fazer isto na própria disciplina, isto é, temos um trabalho de grupo e podemos criar os grupos por lá. E podemos ainda alterar o nome dos papéis que lá estão. Também não é nada que não se possa fazer depois. Basicamente, importante é forçar o idioma se não for se a disciplina for uma língua estrangeira e escolher o formato da disciplina e preencher esta parte aqui que é o nome da disciplina e o sítio, a categoria onde ela se encontra. Pronto, depois de tudo isto preenchido e da pequena descrição, é só gravar e inscrever quem nós queremos que por lá esteja. Vou inscrever um colega, ou antes, vou inscrever um aluno qualquer. Para tal, só tenho que fazer isto. Acabei de fazer as minhas inscrições, termino. E reparem que os papéis que foram atribuídos foram os papéis de aluno. Mas aqui ao professor eu vou querer atribuir o papel de professor. Quando clico em cima deste mais, aparece-me gestor, professor, professor não editor. O que é que faz o gestor? O gestor permite que eu possa alterar todos os conteúdos dos meus colegas dentro daquela disciplina, se houver mais que um professor. No caso do professor, permite que eu gira ou faça a gestão dos meus conteúdos, mas não interfira com os conteúdos dos meus colegas, conteúdos e atividades, que mais tarde nós vamos ver. Professor não editor, permite criar as aulas, lecioná-las, corrigir testes e fazer as avaliações. Não permite a introdução de conteúdos novos. Aluno, já sabemos. Bem, vamos pôr então aqui professor. E aparece-me ali professor, então apago o aluno. Está feito. Se eu quiser ver a minha disciplina, ela estará agora aqui no cima, disciplina de teste. Vamos lá ver uma coisa. De facto, o administrador tem sempre acesso a tudo isto, mas como é que
o professor vai ver a sua disciplina. Vamos então sair daqui e entrar como professor. Não se esqueçam que a palavra passe tem que ter números, letras e um caractere especial. É uma questão de segurança. Tenho aqui uma mensagem, se quisesse pedir vê-la, vou ignorar para já. Venho a professores. Reparem, se eu for à educação pré-escolar, sei quais são os professores, mas não consigo. Esta disciplina não aceita inscrições neste momento e não consigo fazer nada. Venho à formação, outra vez, e venho até aqui à disciplina de teste, que é a tal disciplina que eu criei e onde me transformei, onde dei as permissões de professor a mim mesmo. Vou ativar então o modo edição. Isto às vezes demora mais ou menos consoante a minha internet estiver. Pronto, tenho logo a começar e à cabeça um foro de notícias. Este foro de notícias é um foro genérico. Eu posso meter cá uma notícia ou as notícias que eu achar que quero desenvolver. Assunto: teste. Teste. E agora escreveria aquilo que me interessasse. Poderia pôr aqui ficheiros e a submeter ao fórum. Continuar. E estaríamos resolvidos. Ora bem, criamos então o nosso tópico de teste. E agora toda a gente pode responder àquilo que eu vou questionar. Na próxima aula aprenderemos então outro tipo de interação dentro da plataforma. Espero que tenham gostado e tenham aprendido então a criar uma disciplina. No entanto, normalmente os administradores de sistema é que fazem isto e a única coisa que temos que fazer é pedir para que eles nos criem as disciplinas. No entanto, ficam a saber assim como é que podem realizar este trabalho.